Sou eu, pessoal. Eu sou o Bob. Eu sou o Renatinho. E vocês estão aqui no GuitarCheck. Sejam bem-vindos. Então é o seguinte, Renatinho, vamos dar continuidade ao nosso episódio da semana passada, né? Semana passada a gente falou sobre guitarras top, guitarras, né? Comparamos com a nossa Stratocaster da casa, vermelhinha, né? Colocamos uma bela guitarra e uma Fender Special. Na semana anterior a gente fez Made in Mexico, então vamos lá, vou te dar dica. Made in Mexico, Made in USA, Made in Brasil. Made in Brasil. Primeiro que acertei. Então, perfeito. Então, vamos começar do final para a ponta inicial, né? Então, aqui, ó, se vocês puderem olhar, embaixo do nosso Plex, temos novidade aqui, ó, né? É nosso gabinete, foi feito pelo Gessouza. Vou botar umas fotos aí para vocês, um gabinete nosso de primeira linha. Ele fez de madeira de demolição, fez a logo nossa do GuitarCheck. Então, realmente, a gente tem orgulho aí desse produto nacional, porque é um belíssimo gabinete, uma coisa inacreditável, né? Nós tiramos nossos Greenbacks Pulsonic de 1970 e eles estão nesses dois gabinetes. Então, hoje o som que vocês estão ouvindo aí de casa é só desse gabinete, ele está sendo microfonado por esse Sennheiser UE906 e é o único microfone que hoje está capturando o som do gabinete, além, é claro, do nosso microfone ambiente aí que a gente vai usar para a ressonância da sala. Então, a gente fica muito feliz de conseguir ter essa série daqui do Gabriel, da Gessouza. São gabinetes espetaculares. A gente, né, de novo, por que a gente hoje vai falar sobre os produtos Made in Brasil, Renatinho? Vamos lá, sua percepção. Não sei. Primeiro que, assim, lembra que a gente falou no outro episódio sobre o jornal Balcão, né? Aquela dificuldade que a gente tinha, né? E a gente via muito isso, né? Antes das importações, né? Começou lá, sei lá, início dos anos 90, com o governo Collor, né? Não falando bem ou mal do presidente, mas foi realmente um marco a gente vê no Brasil. Existia um padrão de qualidade dos instrumentos nacionais que hoje é um outro padrão, concorda? É, quando os gringos começaram a entrar com tudo, o nego se coçou, né, cara? Se coçou e veio, né? Você até falou, né, na época, a Tonante, que não afinava de jeito nenhum, era realmente um instrumento de entrada, né, sem demérito nenhum da Tonante, mas era a nossa referência da época, sim, né? Ela era um degrau bem abaixo da Janine, né, um instrumento nacional. Então, né, tinha um outro modelo, tinha a Golden, que copiava também, lembra disso? As Les Paul e as Gibson. Tinha uma Double Cut Free Les Paul. Isso. Então, tivemos guitarras aí que começaram a história da importação e que o nosso padrão não era tão bom. Quando a gente olha um gabinete desse da Gessouza, pô, eu falo realmente, eu fico de cara, porque é um padrão gringo isso aqui pra mim de acabamento, né? Ele chama, é isso aqui, mano. É uma nova série chamada Arriving Series. Pô, vocês viram os detalhes disso daqui, é uma coisa de realmente, não sei se a fotografia ou o vídeo vai fazer jus, mas é inacreditável, é uma sonzeira da boa, né? Quando a gente vem de trás pra frente, então o Renatinho tá sendo empurrado por quem? Pelo Red Britton da Tony Ink, né? Isso. De novo, né? Emanuel da Tony Ink, pô, pessoa da melhor qualidade, fez um produto de primeiríssima. Episódio passado usamos o Cold Shot, né? Sim. Nesse estamos ligando a guitarra tua no Red Britton. No final do episódio vão ter 6 guitarras do Cadu, que são essas que estão aqui atrás, que todas elas estão sendo empurradas pelo Red Britton. Nós vamos falar depois no final, vamos voltar nelas. Mas, de novo, é um produto nacional, pô, da melhor qualidade, concorda? Da melhor qualidade. Quando a gente volta, então, tira dele, vem pro instrumento. Então, a mesma coisa, né? Sua guitarra feita pelo Pedro Wood. Tua máquina... Exatamente, a guitarra que eu uso é a minha guitarra... não vou dizer preferida, mas é a minha guitarra que eu uso diariamente, né? É a minha número um. Isso, é a tua fiel escudeira, essa exatamente, guitarra aí, concorda? É um. Então, guitarra... Né, feita no Brasil e aquela coisa toda. A minha idem, feita pelo Matheus Canali. Então, instrumento da Canali, mesma coisa, né? Altíssima qualidade pra mim, não deve nada uma guitarra custom shop, essa coisa toda. Né? A única coisa que a gente tem de gringo aqui nela, pra mim, é o captador, até a própria Ponte é feita pelo Rodrigo Ramé, tá? Então, é um produto também nacional. O captador não é, porque minha preferência é quase que declarada aí pela Lolar, né? Yes. E a gente não desmerecendo nenhum fabricante nacional, mas
né, citando só alguns como exemplo, Sérgio Rosar, Malagoli, né, a gente tem BKH, tem N captadores. Fullerton. O Fullerton. Nossa, esse aí é muito bom. N captadores aí excelentes, que não, né, antes das, das importações, anos 80, a gente, né, não tinha esse padrão de qualidade nacional que a gente tinha, tem hoje, né? Então, o Olar, mesma coisa, né? Mas é um produto importado por uma empresa nacional, pô, pessoal da JPM, né? Super gente boa, então me sinto também super à vontade com o negócio da Olar. E no final da ponta a gente tem aqui, ó. Opa, chegou até a cair aqui. Nossa palheta Shoes, olha aqui, ó. Produto também nacional. É, pra gente tá usando uma igual a sua. É, então, chegou aqui, ó. Mostrar pra vocês a caixinha aí da Shoes. Pô, Schultz, né? Então. Tô usando uma 3.0. Legal, cara. Vamos falar sobre as palhetas também, tirar um som delas. E, de novo, né? Pra mim, nosso setup hoje aqui, basicamente nacional, deve alguma coisa? Não, de jeito nenhum. Concorda? Então, a Shoes é o que acontece, né? Até antes da gente começar a falar sobre cada um deles aqui, né? Indo também de trás pra frente. Então, o Santiago da Schultz, das palhetas Schultz, mandou um set pra você de palhetas. Isso. Pra você testar, né? Isso. Diferente de mim. Eu comprei um set de palhetas do Santiago, tá? Então, é a mesma coisa, né? O Renatinho hoje é endorser, até o atual momento, dos instrumentos Woods. Isso. Então, ele recebe essa guitarra pra tocar. Eu comprei essa guitarra com meu dinheiro do Matheus Canali. Então, da Canali, como qualquer outra pessoa. Então, a mesma coisa. Os pedais também que a gente tem da Red Britton, da Tonin, que na verdade é o Red Britton, o Cold Shot, eu comprei também do Emanuel. Pois é, né? a gente tem essa parada com o Emanuel. É, então, é um grande amigo, o negócio todo, mas não me impede de prestigiar. Aliás, até o próprio backing track a gente gravou com um baixo horroroso aí, mas eu comprei também o preamp lá da Tony Inc pra testar. Por que você usa aquele... Porque a escala passou todo baixo, aí o baixo tá um lixo, cara. Não vou nem mostrar pra vocês. Caraca, quando eu vi aquilo ali, eu falei, gente, ele inventou alguma porra que eu não sei o que é, mas não, tudo bem. Não, é o seguinte, o baixo tá tão trash que ele descolou a escala. Aí eu botei um capo... pra segurar a escala no lugar, né? Então depois eu mostro. Tu gravou assim? Isso aí. Tá gravado assim, não, maneiro, foi assim. Maneiro. Então nós gravamos ele, tá um som, eu digo um baixo porcaria, mas um som ficou bem legal, porque estamos com um bom preamp ali que a gente utilizou da Tony Inc. Então, de novo, não é jabá nenhum com o pessoal da Tony Inc. Eu comprei, eu fui ali e paguei. Pois é, ele então, arrasa. O gabinete é a mesma coisa. Eu fui lá e comprei preço cheio do gabinete com a Gessosa, podendo escolher qualquer gabinete que a gente queira ir dentro do negócio. Então, a proposta nossa do Guitar Check, de novo, é uma coisa que não é pra ser jabá, ou seja, é a Gessosa tá patrocinando aí o negócio todo, então vamos falar bem do gabinete dele. Até pra gente ter liberdade pra falar isso, o que quiser, né, durante os mesmo você sendo endorser da Wood, te permite hoje você falar sobre todas as guitarras aqui e honestamente vai chegar e vai dizer a guitarra é melhor, é pior, essa coisa toda, mas... É, de novo, né? A proposta nossa é trazer a verdade aí sem a gente estar comprometido com alguém que seja endorser, que a gente seja endorser da marca ou que a marca esteja pagando para a gente estar divulgando tudo. Tudo respeito, né? Sem rabo preso, né? Sem rabo preso, concorda? Respeito, a gente vê em todo o carinho o outro gabinete que a gente teve aqui da Gessoso, os caras mandaram, né, um baú feito para transportar. Falamos já também em outro episódio, tá aqui atrás, um reverb da Ronconi Amps. Então, porra, sensacional esse reverb. Também veio num baú. Tá para chegar aí, não deu tempo, mas vamos gravar pro próximo episódio. Eu pedi um autotrafo pra gente regular a voltagem, a tensão da rede, né? Que é feita dos Smithers, então do Leandro, pô, né? Pô, maravilhoso. Vamos chegar também, eu já fiz encomenda, não começou a fazer, mas um microfone de fita, um ribbon mic, né? Feita pelo Old Box, então daqui a pouco teremos também a oportunidade de testar assim que chegar nosso microfone. E aí estamos indo em padrão nacional. E de novo, né? Nos encanta porque, pô, o cuidado que o Gabriel da Gessosa teve, não só de fazer o gabinete, mas é o presente que ele mandou aqui pra gente, né? Lindo, pô, cara, é lindo incrível, demais. Incrível, cara. Olha, foda, cara. Então você vê que é um capricho realmente das pessoas, não, lindo, que é incrível, lindo, né, lindo. Cara? É um, vamos dizer, a mesma coisa, né? Eu fico feliz, pô, tô um super guitarrista virtuoso, essa coisa toda, eu não sou, né? E se a gente olhar assim o perfil do Renatinho, desde os primeiros episódios, um pouquinho mais de um ano atrás até hoje, ele, pô, a cada hora é um look novo, concorda? A gente vai fazer um. A gente vai fazer os melhores looks do Renatinho. A gente vai fazer um, cara. E se a gente olhar,
eu tocando é a mesma coisa. Já toquei de dedo, já toquei de dedal, pois já é. Toquei de palheta, desisti pois de palheta, é. Voltei. Eu tava meio perdido mesmo, né? E aí, sem ter tocado nas tuas palhetas da Schultz, eu encomendei com o Santiago, recebi as minhas e eu tive que mandar um agradecimento lá pra ele, porque achei de altíssima qualidade. Também, né? Cara, palheta pra performance. Né? Na verdade, eu pedi um grupo pra comparar, porque como eu voltei a tocar recentemente com essa aqui, a minha palhetinha da Dunlop, tá? Big Stub, ele faz uma que é muito parecida, chamado Matra. Então as duas têm 3 milímetros, tá? A ponta da Matra é um pouquinho mais fina do que a Big Stub, mas em termos de sonoridade, pô, excelente. Quando a gente pega material, né? Eu gosto muito disso de ouvir o teste de ressonância, né? Tá vendo a diferença entre uma e outra, né? Então dão timbres distintos aí as duas palhetas, mas você vê que a propriedade do material das palhetas da Schultz, ele é um polímero de altíssima densidade. Pra performance. Pra performance, concorda? E assim, eu consigo até ouvir a diferença, né? Por exemplo, as duas que eu mais gostei das que eu testei, né? Tem a Zeus e tem a Mir, né? A diferença entre as duas é a parte da ponta da palheta, né? Uma palheta da Mir, ela é um pouco mais fina, é uma palheta que de mais performance, como desse outro modelo daqui que ele chama de Fast. Acho que é isso, é Fast? É isso mesmo, Fast. Então, a Fast, vou botar uma foto aí pra vocês também, é uma palheta de mais performance, uma pontinha mais fina, e a Mir é isso. E aí, o que acontece? Para mim, o próprio timbre passa a ser diferente dela, né? Se a gente conseguir ouvir aqui, ó... Um timbre pra mim mais encorpado, essa é a Zeus, vamos pra Mir. É um timbre mais aberto, né? Acho que talvez com drive apareça mais. Essa foi a Mir, agora a Zeus. Essa é, mais é, corpo, é. Né? Ela... Essas palhetas são ótimas. Achei bem bacana também. São então, ótimas. Eu tô feliz com esse resultado aí, né? Orgulho nacional a gente poder falar esse negócio todo. E terminando aqui, a gente falando só sobre o instrumento, é uma das guitarras que mais surpreendeu a gente nos últimos tempos. Pergunta pra você. Qual que foi? É. Nacional? Não, importada. Era isso que a gente tocou. Vou te dar uma dica. Fizemos um episódio sobre ela. A Rich Blackmore. Rich Blackmore, né? Por quê? Porque né, um tempão a referência que a gente tinha da guitarra escalopada era do Wing Malmsteen, né? Eu confesso que eu nunca tinha tocado um padrão de scalloping como o do Blackmore. E aí, embora não se comparasse com a nossa Strato vermelhinha, que é o nosso xodózinho, em termos de sonoridade, que a proposta era outra, mas... É outra categoria, né? É outra, né? Então, mesma coisa. O que, que a gente pegou? Matheus Canali vai me matar por esse negócio todo, mas eu mandei essa guitarra pro Lin e ele fez todo o trabalho de scalloping também no braço, como é o padrão da Rich Blackmore, né? Então, que ficou maravilhoso. É, vou mostrar umas fotos então pra vocês aí também. Então eu achei que ficou incrível, mudou muito a guitarra, né? Ele pegou, deu uma acertada realmente aí. Eu já tinha falado isso quando eu recebi essa guitarra. O padrão do traste dele, eu gosto dele bem, senti bem a madeira, né? Ele tava um pouquinho pra fora, pô, o Lin Campbell chegou, acertou isso daqui, então mesma coisa, né? Um bom luthier, a gente pegar aí, temos excelentes luthiers nacional, vão dar um belo trato na tua guitarra, cara, né? Vou dar uma parte claro, aqui, essa aí. Guitarra, numa boa, eu não sei o que eu tenho, que eu toco a guitarra em 3 meses, ela acaba, não sei o que é pata, não tem mão, é pata, acaba, ela fica... E daí, essa aqui, essa foi acabando de uma maneira que a gente não conseguia voltar ela. O professor foi, regulou, limpou, tirou um negócio aqui, fez... Pô, beleza, chegou em casa, a guitarra tava um arco e flecha. Mas arco e flecha é mesmo, né, cara? Com a corda... Inclusive, aquelas demos do disco, eu gravei com aquilo ali. Caraca, tem que refazer, porque, meu irmão, muito esforço. Cara, aí eu... Levei no Martal. Carlos Martal. Nossa. Grande luthier. Você vê que toda hora eu tô dando uma tocadinha aqui que eu não aguento, que ficou maravilhoso, cara. Então. E anos que eu não experimentava uma ação baixa, mas com som. Boa, boa. É. Então, é não é baixa, assim, talento, baixa né? Com som, né, cara? É. Porra, maravilhoso. Lembra, não começou também anos 90, que a gente era mais shred, aquele negócio todo mais metal. Pô, eu fui rodar uma Fender Strato que eu tinha, rodei ela, ela deu o loop, na hora que ela voltou a correr, pau, a guitarra, tem no chão. O headstock aqui, tá,
trincou na metade, acabou o headstock da guitarra. Quem me salvou foi o Carlos Martal. Foi também. Ele colou. Pô, levei ela pra ele, colou a mão, ficou perfeita a guitarra. Se bobear, ficou melhor do que tava antes. Ele, né, é muito cara, bom, cara. Ele mandou uma mensagem assim pra mim. Pô, Martal, o homem pássaro, né, cara? O cara mandou uma mensagem. Cara, eu entendo o que que tu faz com as guitarras. que tu faz com isso, mano? Porque quando eu liguei, eu falei, cara, tá ruim. Mas ele não levou fé que tava tão ruim. Tava ruim, cara. Tava. E nós também rodamos aqui. É, também foi isso. A gente rodou o tensor, acertamos aí. Leva um tempo pra ela se ajeitar, né? É, pô, já voltou um pouquinho, mas enfim. Tem que pegar minha tele lá, já vou falar em Martal, voltou um pouquinho. Mas tá maravilhoso. Realmente, cara, é um serviço que se você não souber regular, né? Se você não for... sei lá, se for guitarrista... De qualquer profissional, amador ou amante de guitarra, é bom levar num cara desse, isso, né, cara? Isso, né? Você concorda? Se eu ficasse em casa a fazer o scallop, eu acho que eu conseguiria fazer, mas eu acho que é isso. Pô, tem um luthier pra fazer isso, né? Eu não vivo desse negócio de regular instrumento. É assim como não vivo... A música, infelizmente, não paga as minhas contas, mas... Mas você é muito bom regulando também, cara. Sou, vou falar esse negócio regulando. Mas é muito diferente eu pegar alguém que é super entendido, é um amplificador, de alguém que é super entendido num instrumento, um luthier. Não, de amplificador, não. Eu não me presto a dizer isso. Mais entende. Mas agora, o Linho, eu concordo com você, ele conserta 10 guitarras por dia. Pronto. Entendeu? Então, não, você conserta as nossas aqui, né, o cara. Então, ele conserta 10 por dia. Então, quando ele chegou, ele já sabia qual era. Daqui, bora. Pronto. Né? Botou o perfil de trás do jeito que eu gosto. Cara, é isso, pronto. Então, o que acontece? Então, dentro desse negócio todo, a última coisa dessa guitarra da Canalha, eu falei num episódio atrás que a gente pegou ela também, né? Falei sobre a parte dos trastes, mas falei que eu tinha deixado o Matheus super à vontade de fazer o que ele quisesse aqui em termos de instrumento, inclusive até a parte elétrica, tá? Então eu já fiz essa guitarra, eu retornei ela do padrão moderno pro padrão 50s, né, wiring, né, ou seja, como se fazia elétrica nos anos 50. O que que é elétrica dos anos 50? Basicamente, a única diferença entre uma e outra, entre a elétrica moderna e a antiga, é que o potenciômetro de tom, ele vem depois do de volume, né? Uau. Então, na moderna, ele enxerga primeiro o potenciômetro de tom e depois o volume, e na outra, ao contrário. Então, na 50s wiring, que se chama assim em inglês, né, é mais interativo o negócio todo. E por que que me incomodava? Porque nessa guitarra, apesar de ter um treble bleed excelente, que é muito bom, quando eu toco com fuzz, o que que eu faço? Eu gosto de voltar no botão do volume e limpar o meu fuzz, tá? Pô, falando até em fuzz, vou aproveitar e falar aqui, ó. Ó, da Pia também faz excelentes pedais, ó. Temos aqui o nosso, ó, um fuzz, um Big Muff, uma leitura da Pia, então muito vale bom, a pena, cara, vocês checarem aí, já testamos também o Octave, já gravamos. Muito bom, já gravamos pedais, pra valer com os pedais também bem bacana, muito né? Muito bom. E de novo, né, sem jabá nenhum, produto de qualidade, vale a pena vocês conferirem aí. Então falando, voltando sobre o fuzz, o que que acontece? Quando você volta no treble bleed, acaba que perde o corpo, porque tem o treble bleed junto com o fuzz, que o fuzz já deixa alto. Por que ele deixa alto? É por uma questão de impedância, um casamento entre ele tá ligado e a própria impedância, capacitância. Alto você diz de agudo, não é de agudo, de, né? De volume, né? Não, de volume não, é de agudo. Perde o corpo e fica muito agudo. Maneira que você eu saquei que você raciocinou high. É verdade. Então vou mostrar pra vocês como é que fica o som, né? Vou ligar o fuzz e vocês vão ver, eu vou dar um acorde com ele todo aberto e vou limpar esse acorde. Agora eu vou limpar o fuzz, vamos botar ele limpo. Perdeu o corpo do grave, concorda? E aí, pra gente acertar o corpo do grave, eu teria que tirar um pouco do agudo aqui, ó. Chegou pra mim, só que é o meu problema, que agora, quando eu voltar o volume pro fuzz, ele vai ficar fechado. Então qual é a solução que nós vamos fazer aqui? Nós vamos ao vivo arrancar fora o diabo do treble bleed. Eu já deixei aberto aqui atrás a tampinha pra gente simplesmente pegar um alicate. Vai tirar agora? Vamos tirar agora, ao vivo e a cores. Tu é maluco, mano. Uf. Caraca, tu é maluco mesmo. Cortar ele. Cortado, tá aqui, ó. É quase um carrapatinho.
Depois a gente põe uma foto aí pra vocês também. E é o Treble Bleed. Agora vamos ver se funciona realmente o nosso fuzz com essa limpada, se ele vai manter o corpo ou não. Osmar, Osmar. Manteve o corpo? Com então, certeza. De novo, Treble Bleed, excelente. Última dica do tio Bob, pra mim não funciona Treble Bleed com fuzz, tá? Não, mostrou aí, não funciona. Tá? Então, por quê? Fica muito agudo e agora pra mim fica perfeito aqui. O fuzz tá limpo, ó. Com corpo, com tudo. E ele vem também danado. Então, cara, tu cortou o bagulho aqui na hora mesmo, tu é maluco, cara. Olha aqui, mano. Caraca, tu é maluco, bicho. Foi, era o que a gente queria fazer. Então, no começo, a primeira música que a gente abriu ali, eu tive que desligar o fuzz, que tava me incomodando, eu reduzi ele. Então, vamos voltar agora pra todo mundo, nós vamos tocar e eu vou reduzir o fuzz no botão de volume, que é como eu gosto de tocar. Vamos nessa? Vamos nessa. Vamos lá, mano. Pessoal, então como bônus aí, a gente falou antes, prometido pra vocês, vamos deixar vocês com 6 guitarras Cadu Satanás. Isso aí. Estão aqui atrás, ó, começando de lá pra cá. Tem 2 Les Paul, uma R6 e uma R7. Nós temos Fender Custom Shop, olha essa daqui, ó. Temos a verdinha ali, edição especial. Uma Custom Shop preta com Over Sunburst, incrível. Uma Squire ali atrás, dourada. Então, ó, segurem aí, senhor Renato Ribeiro, pra variar takes de 1 minuto com as guitarras do Cadu. Show. Pra gente conseguir, então, entender a diferença no setup que nós fizemos dos instrumentos nacionais com os instrumentos gringos. Vamos manter aqui mesmo padrão de microfonação e vocês vão ter a oportunidade de ouvir aí essas guitarras maravilhosas. Segura aí, pessoal. Yes! Vamos que vamos.